up in lights. He just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He's so alike everybody else. Vai, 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 vai
fogo. Vai, vambora. Bora, bora! Fazer o ponto agora, bicho, porra! Vai, Dio! Bora, bicho! Está sem casa, porra! Vamos! Bora, Bebão! Graças! Deixa eu te empurrar pra fora, não, Fico! É fuga, hein, Luiz? Fico! Boa! Deixa eu ver! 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 Vai, vai, luta aí, Luiz! Boa! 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 Segundo é tempo! Para o tempo! Para o tempo, hein, Luiz! Vai de novo, bora! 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 Vai, de novo, vai! Vamos! Bora, bicho! Vamos passar essa guarda aí! Bora! Sobe, sobe! Vai no pé, vai no pé! Cuidado no pé! Cuidado no pé! Pediu um minuto, vai se fora, porra! Puxa! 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 Woo!